O crescimento do arsenal nuclear chinês e sua influência global. A China emergiu como uma potência global nas últimas décadas, impulsionada pelo rápido desenvolvimento econômico e tecnológico. No entanto, recentes revelações do Departamento de Defesa dos Estados Unidos indicam que a nação asiática está buscando fortalecer não apenas sua influência econômica, mas também sua presença no cenário internacional por meio do aumento significativo de seu arsenal nuclear. O relatório do Departamento de Defesa destaca a aceleração do desenvolvimento do arsenal nuclear chinês, sinalizando uma mudança nas estratégias de segurança do país. Essa iniciativa está sendo interpretada por analistas globais como uma tentativa da China de consolidar sua posição como uma potência militar, ampliando sua capacidade de dissuasão e influência geopolítica. A construção de uma muralha subterrânea impressionante, estendendo-se por 5 mil quilômetros, é um dos elementos mais intrigantes desse novo cenário. Esta muralha, concebida para proteger o arsenal nuclear chinês, representa um marco ambicioso na engenharia militar. Este feito monumental não apenas reflete a determinação da China em garantir a segurança de seus recursos nucleares, mas também lança luz sobre suas ambições estratégicas de longo prazo. O principal objetivo declarado da muralha subterrânea é manter uma segunda capacidade de ataque em caso de um ataque nuclear. Esse aspecto revela uma abordagem calculada para as estratégias de dissuasão, demonstrando que a China busca não apenas deter possíveis adversários, mas também manter a capacidade de resposta mesmo diante de cenários adversos. A extensão e complexidade da muralha subterrânea indicam que a China está comprometida em garantir a eficácia de seu arsenal nuclear, mesmo em situações extremas. A construção dessa estrutura massiva é uma resposta direta à ameaça percebida de um ataque nuclear preventivo que poderia visar os centros de comando do país. A capacidade de resposta rápida em caso de destruição dos centros de comando é crucial para manter a dissuasão nuclear. Ao criar uma rede subterrânea extensa, a China assegura que seus recursos críticos não estejam concentrados em um local vulnerável. Isso não só aumenta a resiliência do arsenal nuclear chinês, mas também reforça a credibilidade de sua postura de dissuasão. A construção da muralha subterrânea também levanta questões sobre a postura defensiva e ofensiva da China em relação às questões nucleares. Enquanto a narrativa oficial destaca a necessidade de proteção, alguns analistas questionam se essa expansão do arsenal nuclear e as estruturas associadas visam mais do que simples autodefesa. A capacidade de manter uma segunda onda de ataques após um possível ataque inimigo sugere uma estratégia que vai além da mera proteção, indicando uma busca ativa por influência global. Em última análise, a China está claramente investindo recursos consideráveis e expertise técnica para fortalecer seu arsenal nuclear. Esse movimento estratégico não pode ser visto isoladamente, mas deve ser contextualizado dentro das ambições geopolíticas mais amplas da nação. A muralha subterrânea não é apenas uma estrutura física, mas simbolicamente representa a determinação da China em consolidar sua posição como um ator-chave no cenário global, capaz de resistir a desafios e manter sua influência mesmo nas circunstâncias mais adversas. Este desenvolvimento tem implicações significativas para a estabilidade internacional e para as relações entre as potências mundiais. A comunidade global deve monitorar de perto esses avanços, buscando compreender suas motivações e impactos potenciais. Enquanto a China avança em seu programa nuclear, a necessidade de um diálogo construtivo e medidas de transparência torna-se cada vez mais premente para evitar mal-entendidos e promover a segurança global.